Olá, gente linda! Tudo bom com vocês, meus amores? Espero muito, muito que sim. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje é sábado, dia 7. E já começa esse vídeo, gente, com uma missão, né? Quase que especial, quase que impossível. Que é gravar hoje e amanhã para vocês e tentar postar esse vídeo no domingo, dia dos pais, para vocês. Gente, eu vou tentar. Eu já gravei um vídeo pela manhã e aí eu já encerrei esse vídeo e agora a gente tá indo tomar um café ali no centro de Rio das Ostras. E eu falei, vou começar um outro vlog, começar a gravar hoje o nosso dia, a nossa tarde, né? Porque agora são quase 5 horas da tarde, vou levar vocês com a gente nesse café. E amanhã é dia dos pais, as crianças estão aí super empolgadas, né? Pra comemorar esse dia, pra presentear o pai nesse dia. E aí eu vou gravar pra vocês, gente. Quero que vocês assistam esse vídeo, né? No próprio domingo mesmo. Pra ficar mais real pra vocês. A gente tá indo agora, as crianças já estão prontas lá no sofá. O Beto tá terminando de se arrumar, tava lá em cima se arrumando, ó. Vai botar o tênis e a gente vai gravar pra vocês. Vai de chinelo, Beto. Gente, o marido de vocês também é assim? Só gosta de sair de chinelo. Eu tenho, né, uma coisa que eu só gosto de sair de short. Agora eu tô de short. E ele é de chinelo. Tá todo mundo de tênisinho, ele vai de chinelo. Bota o tênis de lavar. Semana inteira, trabalhando de bota, calçado, jeans. Pensei que ele chega a ficar à vontade. Eu vou botar um tênis. Pode ir de chinelo também, não tem problema não. Eu não esquento. Até lá vem o chinelo. Lavou o tênis também de manhã, né? Não, passou um pano. Aí, como eu tava falando com vocês, eu gravei um outro vídeo cedo, já encerrei. E aí, tô começando esse vídeo porque eu quero postar pra vocês amanhã mesmo, no domingo, que é dia dos pais, né? Primeiramente, eu queria desejar... Eu não queria que ele escutasse, gente, a parte do presente. Depois eu conto melhor pra vocês. Chegou bem na hora que eu tava abrindo o vídeo. Vocês viram, né, gente? Ai, ai. Eu fiquei toda nervosa. Vocês viram que eu fiquei meio... Porque ele não sabe. Tem presentinho. Vou mostrando pra vocês no decorrer desse vídeo. Vai ser bem legal. Vou compartilhar com vocês esse momento. As crianças estão bem empolgadas, né? Bem animadas. Ele tá ali fora brincando com a Cristal. E aí, como sempre, vocês fazem parte da nossa vida, da nossa rotina, desses momentos, da parte de celebrar, né, de rir, de chorar. A gente sempre tá junto aí em todos os momentos. Então, vou compartilhar com vocês esse momento. E eu queria desejar para todos os pais um feliz dia dos pais. Eu não tenho mais meu pai presente, mas não é um motivo para a gente não comemorar, até porque as crianças ficam tão felizes, né, gente, em comemorar essa data, esse momento. E aí a gente deixa de fazer isso pela gente, começa a fazer isso pelos nossos filhos. E vale a pena, porque arrancar um sorriso de uma criança, uma alegria de uma criança, né, gente, é algo assim que não tem preço, que fica para toda a vida. São lembranças, são momentos e é o que importa de verdade, né, no nosso propósito aqui na Terra. Enfim, gente, vou mostrar para vocês eles arrumadinhos. Estão lá na sala, tudo quietinho. Manuzinha tá com uma sandália igual a da mamãe, toda feliz. E é isso, aí conforme eu tava falando, ele fechou a porta. Tem os tênis que chegaram, tem perfume, a gente também comprou um outro presentinho na Casa e Vídeo que eu nem mostrei, uma lembrancinha, mas eu tenho certeza que ele vai se alegrar também. De repente a gente faz um churrasquinho, não sei, né? Vou gravando aí, vou compartilhando com vocês e vou levar vocês com a gente. Deixa eu pegar a máscara, que eu já tava esquecendo, e bora sim, bora, deixa seu like, vamos com a gente. Deus amado, que look é esse? Dá uma voltinha, dá? Nossa! E o que que falta aí, ó? A máscara, né? Sim. Tá lindo, tomou banho. Olha só, que look é esse? Olha quem tá ali, gente, pedindo pra ir com a gente, ó. Não pode. Mostra a sandália, filha, que a gente tá usando lá da Medina, gente. Olha que gracinha essa sandália. Fica aqui no tapete pra mamãe mostrar. Olha, gente, que gracinha. Vira, filha. Aí fica assim, tá cheio de linha aqui, ó. Tava ali na manta, né? Aí, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Nossa, Manu. Ela fica assim, gente, enrolada com o Charlotte, cheia de linha. Olha aqui, ó. Que linda. Que linda. Toda trançadinha. A filha tem que passar alguma coisa aí atrás. Tá cheia de linha. Tá ali na manta, ali. Nossa, que linda que ela tá. Vamos? Bora, sim, bora. Você também tá com o pelo bem aqui. Deixa a mãe tirar aqui atrás do seu casaco. Pronto. Todo mundo tá. E só tem criança linda nesse
carro. Olha só quem tá ali, todo mundo de máscara. Dá um oi, dá, filho. Oi. Tá confortável? O que que você quer comer? Fala. Não sei. Não sabe ainda não? Vai escolher? Sabe onde a gente tá indo, gente? Deixa eu contar pra vocês. A gente tá indo lá na Duck Bill. Vocês lembram que um dia tava eu e o Beto lá no centro, um dia que tava frio a beça, e o Beto deu na telha de comer coxinha, né? E aí, a gente ficou rodando lá no centro pra encontrar um local pra comer coxinha. E aí, a gente passou em frente da Duck Bill. Aí eu falei, ah, queria parar aqui. E a gente até achou que tinha achado uma vaga. Achou que tinha achado, foi ótimo, né? A gente achou... Nossa, tá calor aqui dentro do carro, legal lá. A gente achou que tinha achado uma vaga. Porém, não era uma vaga, acho que era garagem. Aí a gente tá indo lá agora, porque eu comentei com vocês, vocês falaram que lá é maravilhoso, né? Os cookies. E a gente nunca foi lá. Sempre que passa, nunca tem vaga. Então eu acho que hoje é sábado, né? O comércio é mais tranquilo. Dá pra gente ir e sentar lá pra tomar um café. As crianças ficam todas, né, empolgadas. Fica tudo feliz. Parece que vai pro shopping. E lá é ventilado, sabe? Tem área externa. É bem tranquilo, toma seu cafezinho, volta pra casa, né? Então a gente tá indo lá agora, né? Comer um cookies. Sim. A gente tava vendo as fotos lá no Instagram, cada coisa gostosa, né, Manu? Aí eu vou levar vocês com a gente. Ó, o Beto tá aqui. Você vai hoje experimentar o cookies ou um café? O Beto não gosta de café, né, amor? Mas tem uns café com chantilly lá, umas coisas. Torta, um salgado. Uma torta, um salgado. Salgado, viu, gente? Ele é apaixonado. É um homem coxinha. Ontem ele chegou em casa, falei, vai jantar? Aí falou, não, comi um salgado. Parou aqui na... Não, lá na Saraiva. Ah, tá. É porque ele viajou ontem. Ele tá trabalhando agora, que ele precisa viajar. A gente tem que até contar isso pra vocês. Eu vou contar. Aí ontem ele viajou. Aí na estrada tem a Saraiva Coxinha. Quem passa na BR-101 conhece, gente. Ele comeu feijoada. Coxinha de... Feijoada é de bacalhau, ó. Delícia. A de bacalhau eu já comi. Muito boa, gente. A de bacalhau. Feijoada parece estar comendo a feijoada minha. A de feijoada, sei lá, achei estranho, né, assim, pensar numa coxinha de feijoada. Não parece apetitosa, mas é mais gostosa que a de bacalhau? Ah, gostosa que a de bacalhau. É? É estranho. Estranho pensar numa coxinha de feijoada, mas eu vou provar pra experimentar. Tem um bolinho de bacalhau também, tem bolinho de bacalhau, coxinha de bacalhau. Não, então, a coxinha de bacalhau eu acho que é novidade. Mas de feijoada, pensar em comer feijão não, na coxinha. Não tem bolinho de feijoada? Tem. Apaixonado por cookie, a gente tá no lugar certo. Nossa, tem vários sabores, ó. A gente pediu um ao leite, a gente pediu também um desse aqui, ó, Duo Black, que é o chocolate 100% com chocolate ao leite. O Beto pediu esse. Eu pedi esse, ó, com nozes. E a Manu pediu de Ovomaltine, né, filha? Ah, é Red Velvet. Ela pediu Red Velvet. Olha, esse aqui, ó, foi o que a Manu pediu. Aí pode vir com calda, assim, que ela falou. Bem gostoso também. Aí tem várias opções, olha. Que delícia, hein? Ó, cookies no pote, gente. Com morango. Nossa, sanduíche de cookies. A gente tá aqui, ó, vendo todo mundo comer. A próxima vez eu vou experimentar um desse, ó, pra comer com a colher.
o Oreo. Aí cappuccino, todo mundo foi em cappuccino com avelã. Menos o Miguel. Menos o Miguel. O Miguel pediu o quê? Vamos mostrar o que o Miguel pediu. Eu pedi um pão de queijo desse aqui recheado, de peito de peru. E todo mundo foi na coxinha, né? Gente, é a coxinha que minha mãe falou, é comida típica de brasileiro. Todo mundo, Beto, Miguel. Você pediu isso aqui, né? Uma soda italiana de morango. Estou esperando chegar. Ninguém pediu isso aqui. Ninguém pediu isso aí, Adani. Olha isso aqui, o brownie. Só chegou a coxinha dele. É muito boa essa bebida, fica. Muito boa essa bebida. Pensou que era ruim, pediu só porque pensou que era ruim. Pediu porque de morango, né? Peraí, que a mãe vai pegar guardanapo. Ai, tem mãe. Mas é muito gosto de canalá de moloco. É melhor que galalá? Gente, é maravilhoso. Chegou aqui, gente, nosso cappuccino, ó, com chantilly. E chegaram os cookies também, ó, o meu de nozes. Só falta o meu. Muito bom, filho. Dá uma olhadinha nesse cookie, gente, de Red Velvet. Olha só, com morango. Nossa, que lindo. A coxinha também é muito boa. Massa de batata, sabe? Parece uma batatinha, bem gostosa. Eu pedi pão de queijo, ó, recheado com queijo e peito de peru. E aqui tá meu cookies. O Miguel já comeu ali, bebeu a soda. E o cookies dele, ó, que ele não aguentou tudo, não. Enfim, uma delícia, ó. O meu é de nozes. E o do Beto é esse aqui, ó. Double Dark, né? Que é chocolate ao leite com chocolate amargo. Já estamos em casa, todo mundo já tomou banho, trocou de roupa. Agora tá bem friozinho aqui. E, gente, pensa no café da tarde, danado de bom. Nossa, que delícia. Acho que eu nem aguento comer mais nada hoje à noite. Só um chazinho mesmo com biscoito. Porque, nossa, a gente comeu bem, ó. Eu comi aquele pão de queijo recheado com um peito de peru e queijo, né? Bastante mussarela, vocês viram, uma delícia. Tomei o cappuccino com chantilly, nem pedi adicional de Nutella, pra mim já tava ótimo. E aí comi um cookies de nozes, nossa, sensacional. Beto foi a mesma coisa, só que o Beto trocou o pão de queijo por uma coxinha. E a Manu também a mesma coisa, a Manu nem conseguiu comer o cookies dela todo lá, trouxe... Miguelzinho também. Ainda tem cookies dele aqui, um pedacinho só, ó, que ele comeu meia coxinha, que eu ainda provei a coxinha do Miguel. E ele trouxe o cookies pra casa e ele tomou aquela soda italiana, gente, que por sinal é uma delícia, né? É uma água gasificada sem gás, uma delícia. Deixa eu falar uma coisa com vocês agora. Eu tava lá em cima com o Beto, fechei a porta do quarto e desci pra voltar aqui no vlog. O que que acontece? Vem cá, crianças, contar a surpresa do pai de vocês. Olha, eles estão jogando aqui, ó. Manu pegou essa cesta lá em cima. A gente poderia fazer uma cesta de café da manhã? Poderíamos. Porém, isso não é muito a praia do Beto, né? Não é uma coisa que ele gosta. Ele prefere... Não vai cortar essa camisa do Vasco. Camisa do Vasco, não. Ele prefere um churrasquinho com uma cerveja. Aí eu tava pensando em colocar aqui na cesta os presentes. E aí, peraí, filho, deixa a menina falar. E aí, amanhã convidar ele pra gente ir ali no Boi Nobre, né? Pegar uma carninha, pegar um... E fingir, tipo, que... É, a gente, dia dos pais, a gente vai comemorar, normal. Vamos ali buscar uma carne, pega uma cervejinha e a gente assa aqui. A gente tá com uma churrasqueira aqui, emprestada, dá até pra gente assar. Compra carvão e a gente assa, né, Manão? Então, se a gente não fala, não toca nisso. Chama ele, vamos ali. E quando for ali, a gente pega e compra. Ó, a gente veio comprar carne normal. Aí, por quê? De manhã... Nossa, fala aí, você vê, não vai ter correr. De manhã, eles vão dar o presente. Olha, gente, o que eu comprei pra ele lá na Casa e Vídeo. Uma máquina. A máquina que ele tava pedindo muito. Ele tá até barbudo. É de café? De café não, filha, é de fazer barba. Ele usa essa máquina aqui pra raspar a barba, raspar o peito. E, gente, eu comprei então, aquela sem fio, né? É, o pelo das costas. Eu comprei aquela sem fio pra ele da Philco, se eu não me engano. E ele estragou.
Aí depois que eu comprei essa, ele comprou outra sem fio, uma amarelinha pequenininha. Estragou essa também. Aí eu falei, gente, ele tinha uma dessa daqui que durou 5 anos. Essa basicona dura, pesada, com fio. Falei, essa mesmo que eu vou comprar. Foi R$79, R$80. Aí eu comprei essa, ele vai amar. Ele tava pedindo. Aí tem perfume, olha, lá da Quimessence. Vamos ver, vamos usar o perfume do teu pai antes de todo mundo, né? Vê. E aí? Shelly. Eu tenho um novo. Eu também tenho sapatos. Tem sapatos, né? Os dois têm. Eu acho que ele vai escutar. Aí, gente, tem os dois tênis, ó. Que a gente vai colocar tudo aqui. E a gente vai botar o peça aqui, ó. Aqui, vou botar o peça aqui. Vai botar o presente aí, em vez do café da manhã, coloca os presentes. Encheu de pelo aqui, ó, no tapete. Esse tapete solta muito pelo, mano. Ela tira do tapete. Aí já tem o laço azul, a gente coloca aqui, então. Não faz um sacão. Em vez do café da manhã. Silêncio. A gente coloca assim, ó. A gente também tem cartinha aqui, ó. Então, vamos pegar a cartinha de vocês. Gente, vou lá pegar a cartinha. Cuidado pra não cair, mas não deixa cair. Presta atenção. Mas não sobe, gente. Eu fico morrendo de medo. Imagina eu, que eu sou só pular com o tênis todo pra minha mãe. Eu sobe com permissão da sua mãe. Isso mesmo, né? Olha. Aí pronto, gente. Ficou assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso! Né? Em vez de ser uma cesta de comida, é uma cesta de presente. A conta que você fez. Vamos botar os cadarços nesse tênis logo. Né? Aí eu vou botar a caixinha deles aqui. E pronto. Agora tem que esconder isso pra eles entregarem. E a caixinha. Vamos colocar lá no seu quarto, né? A mãe se pega. E o seu pesete? Entrega. Meu presente tá aqui, né? Eu não tenho pai. O pai é de vocês. Por que que tem que dar presente? Olha. Vamos lá. Deixa a Manu pegar a cartinha que eu coloco aqui, enquanto isso eu vou botar os cadarços. Aí eu mostro pra vocês, tá? Aqui eu tenho que... Pegamos aqui, ó. Aqui eu assinei aqui meu nome. Gente, essa é a minha. Tem teu coraçãozinho. Tá com o iguto pra não sair. É, e tem um desenho aqui, mas não quero. Vamos chamar meu pai. Não, amanhã, amor. Hoje não, já quer chamar ele hoje. Isso, tá? Que eu tô curioso. Curioso não, ansioso. Ansioso. Tá ansioso. Tá com meu churrasquinho. Ah, churrasquinho também, achou amanhã. Você tá ansioso pelo churrasquinho? Sim, eu amo um churrasquinho. Você ama. Olha como é que ficou bonito, gente. Com o cadarço, ó. Tá vendo? Ficou lindo, né? Lá da Medina, gente. Isso aqui é uma casa. Adorei esse carro. Esse modelo, né? Deixa eu arrumar aqui as cartinhas, aí eu mostro pra vocês. Pera aí. E aí, gente, ficou assim, ó. Coloquei os cadarços, né? Já nos tênis, ó. Nos dois tá pesado. E a força, e a força, ó, ó. Aí aqui, ó, eu coloquei a máquina, o perfume e as cartinhas. Agora... A gente vai guardar no guarda-roupa do Miguel. Vou guardar lá no guarda-roupa do Miguel. Porque ele tá lá, ó, tem que passar de fininho ali. Tava liberando o vídeo pra vocês. Hoje é sábado, acabamos de chegar, né? Aí liberei vídeo, atrasei um pouquinho. E agora eu vou guardar lá no quarto do Miguel. Ele tá lá. Vocês estão escutando o barulho do jogo? Pronto, gente, cesta escondida com sucesso, não coube no guarda-roupa, porque tem um vão lá no guarda-roupa que tá vazio, uma prateleira, mas daí não coube, não deu altura por causa da alça, eu tive que arrumar um jeito, né, a gente sempre dá um jeito, aí eu coloquei, fiz uma cabaninha lá debaixo da mesa, gente, deu certinho, eu escondi com a cadeira, ele não vai entrar lá de hoje agora, né, pra amanhã cedo, não vai entrar não, vai dar super certo, então é isso. Agora eu vou me tirar no meu sofá, descansar um pouquinho e amanhã eu volto aqui pra gravar mais um pouquinho pra vocês, tá bom? Gente linda, tudo bom com vocês? Um outro dia por aqui e já estamos, olha,
preparando o nosso café da manhã. Cortei frutas, tem manga, tem mamão, tem um panetone aqui, ó, com cobertura de chocolate, Kit Kat, tem pão, leite, café fresquinho. E hoje é dia 2. Gente, as crianças acordaram com fome, elas querem tomar café antes de entregar o presente. Miguel já tá lá na mesa comendo, que eu já liberei ele, né? Porque eles acordaram hoje com fome. Agora deve ser o quê? 9:30 da manhã. A gente dormiu mais ou menos até umas 9 horas, aí levantamos, né, Manu? E agora a gente tá tomando café pra daqui a pouco entregar o presente do papai, né? Bora tomar café? Ó, tá com sono ainda. Ela não pode ver uma câmera, gente. Ela tem uma mania. Eu ligar a câmera, ela boceja. É ou não é, Manu? É bem assim. E é isso, gente. Passando pra desejar também um feliz Dia dos Pais a todos os papais aí que estão nos assistindo, né? Parabéns pra vocês. E é isso. Bora tomar café que a gente já volta aqui entregando os presentes do papai aqui de casa também. Minha mãe tá te chamando. Minha mãe tá te chamando, viu? Fazer um negócio. Vai, cara de sono. O que foi, gente? A cara dele. O que foi, Miguel? O que foi? Fala, senta ali que eles querem te dar um abraço, Dia dos Pais. Você que não ia falar nada. Vai lá. Eu ia até trancar a porta já e me tocar pro resto do dia hoje. Eu já tava triste, vocês não deram ainda. Dá um abraço no pai. Tá? Papai ama vocês, tá? Fala, hoje não teve café da manhã porque ele acordou mais cedo que todo mundo, né? Ah, todo dia, né? Quando ele caçar, o que você vai fazer, Miguel? O que você vai fazer, Miguel? Eu não contei. Eu não contei. Você não contou. Dessa vez não, né? Essa vez você conseguiu. Dessa vez vou contar. Olha, o que que tem pro seu pai? Olha, que eu tava precisando. Olha, viu o que ele mais gostou? Olha, o que que ele achou. Essa é a carta do Miguel. Do Miguel, com esse era pra ser você. Com essa letra? Sim. Não. Feliz Dia dos Pais. Ele mandou eu escrever. Tenha muita felicidade. Te amo, pai. Assinado Miguel. Que isso. Obrigada. Tá. Esse era pra ser você. Manu. Como é que você sabe que é da Manu? Pela etiqueta que prende? O dele é do Capitão América. Ih, teu pai tá chorando, olha lá. Tá chorando, caiu uma lágrima no olho dele. Ah, tá chorando. Viu, lá? Lê, pai, lê. Lê, pai, lê. Feliz Dia dos Pais, pai, te amo. Manu. Meu pai tá chorando. Eu nunca vi ele chorar. Vai lá, dá um abraço no pai de vocês. Né? Eu nunca vi ele chorar. Tem sono também. Beijo. Bianca, meu amor. E passa a lote. Ah, tá suja. Olha o que tem pra ele. Passa a lote. Espera aí, meu amor, vê se você gosta. O Miguel adorou. Toda hora ele se espia. Quem? Gostoso, né? É o 1 million. Né? 1 million. Não vai estar solado. Olha que lindo o tênis dele. É da minha mãe. Da sua mãe o quê, menino? Ei, calcinho. Golzinho. É pra ele malhar comigo agora. Bonito, né, amor? Achei lindo. Vê se dá. Eu acho que você vai gostar desse aí, que é mais o seu estilo. Isso aqui, né? É. Tá precisando de um rasteiro, hein, né? Ele adora assim, gente. Com a calça, a bermuda. Eita, que esse pai veio recheado de presente. O que ele mais gostou foi o quê? A máquina? A máquina. Já vai fazer a barba.
pelo só. Bota aí o tênis, bota. A gente tá indo ali, gente, comprar uma moela pra fazer ensopadinho com batata, né, Miguel? Pra comemorar o dia do Vascaíno Chorão. O Vascaíno chorou, gente. O Vascaíno de vocês também chora. Fui um calpoeira na minha vista. O Vascaíno de vocês também chora. O que que acontece? A gente tá indo lá no Mercadinho Azul, a gente ia no Atacadão, mas a gente não vai arriscar o Atacadão. Porque o Beto falou que deve estar muito cheio. E é verdade, né? Porque lá tem aquelas opções... Tá travado o vidro. Aquelas opções de pedacinho de carne, sabe? De 1 quilo. Picanha, contra filé. E aí eu gosto bastante. Pelo menos nos que a gente ia, tinha, né? É, só contra filé. Picanha, não. Já é normal. Picanha pode encontrar não, fatiada. Não, é fatiada. Mas isso é bom, mesmo. Né? E aí a gente pensou em ir no Mercadinho Azul. Aquele que ficava perto do apartamento. Pra comprar carne e comprar o refrigerante, né? Porque hoje não é dia de beber, não. Comprar uma, a gente vai ver se tem aquela Heineken de bujãozinho, sabe? Que é tipo um choppzinho, que eu gosto. Eu adoro Heineken pra beber, gente. Eu gosto de beber Heineken. O Beto antes não gostava porque achava muito forte. Agora ele bebe tranquilo, né? E eu gosto da Heineken, gente, porque a Heineken não me faz passar mal. Gente, se eu beber só ela, não passa mal mesmo. Agora se eu beber Brahma, independente de ser só ela ou misturar, eu passo muito mal com ela. Eu não gosto da Brahma. O Beto bebe de boas. Agora a Brahma eu não consigo beber. Eu passo muito mal. No outro dia eu tenho muita dor de cabeça. Brahma, manda um packzinho. Não serve. Eu não posso fazer publicidade da Brahma, gente. Passo faça. Eu não sei. Tá com o ar-condicionado ligado. O Miguel tá ficando sufocado, gente, dentro do carro. Não sei o que tá acontecendo, porque a janela aberta. Aí eu sou assim com a Brahma. Se eu beber a Brahma, eu passo mal. Então eu bebo Heineken. Outra que eu bebo também é aquela Eisba. A Mistel, você também bebe. A Mistel, Boêmia, que é barata, eu bebo. Só mesmo a Brahma, é que me faz mal mesmo. Mas é que eu gosto de beber, de sentar pra beber assim, com mais vontade, que eu não sou muito da cerveja, não. Prefiro um vinhozinho, um gin, né? Mas se for pra beber cerveja, eu escolho a Heineken, sempre. Eu nunca se tem aquele chopinho, que eu ainda acho o chopinho mais leve. Aproveita pra contar aí se você se dá bem com Brahma ou se é só eu. Já ouvi vários relatos de mulheres que passam mal com Brahma, acho que Brahma é cerveja pra homem. É, Brahma é mais pra homem. Né? Pra homem. Me conta aí, gente. E é isso, ó. Tem a Boi Nobre ali, ó. Que tem também uma carne bem gostosa, só que é bem cara, gente. O custo-benefício dela é salgado. Bem caro. O Beto comprou. Abre aí, amor, pra ele. O Beto comprou no mercado que é do boi ali no contorno da última vez. E aí ele falou que a gente nunca entrou ali. A gente comprou uma carne que era muito boa. De repente, se não tiver aqui no Azul, porque o Azul não tem carne tão boa, a gente compra lá. Ah, depende muito. Tem dia que a carne aqui tá boa. Tem dia que a carne aqui tá boa. E é isso, a gente vai fazer um churrasquinho, vou ver se minha mãe vem também. A gente vai ligar pra ela, ver se ela quer vir, pra gente almoçar. E aí eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Mas, né, amor, deseja a feliz dia dos pais pro seu pai que tá assistindo esse vídeo. Né, pra todos os pais. Já liguei pra ele, já mandei mensagem, já postei uma fotinha dele. Pra todos os pais, pra todos os papais do mundo aí. Pras mães também que são pais. É, tá? Pras mães que fazem o papel do pai. Tem muita guerreira aí que faz o papel de pai e de mãe junto. E é isso, Manuzinha tá aqui, Miguelzinho tá ali, bora pro mercado, já chegamos, é ali, ó, do outro lado. Vendo? Esse é o mercadinho que eu vou, gente. Tá nem cheio não, tá bom. Tá não? É pequenininho, mas tem de tudo, eu gosto bastante. É, pequenininho assim na entrada, mas lá dentro ele é grande, ele até um mercadinho grande, né? Ele fica perto do apartamento, aqui bem no Costa Azul mesmo. E é um mercado novo, ele deve ter o quê? Uns 2 anos esse mercado, ou menos. Abriu depois que a gente já morava aqui. Foi, é. Antes era só o Extra, Avistão e Princesa. Ah, e tem um Costa Azul na Roberto Silveira, um pequenininho que é Costa Azul. E esse aqui é azul. E é isso, agora, nossa, esquentou. Deixa eu abrir minha janela aqui. Tá cheio das ostras aí, gente. Tá assim. Tá, o tempinho aqui tá frio. Olha lá, o espanhol tá cheio também, ó. Tá um tempinho frio, mas tá um solzinho pra esquentar. E tá meio quente, meio frio, sabe? Eita, que acabamos de chegar do mercado, gente. Olha só, já tem um solzinho lá fora, bom, ó. E olha o que eu encontrei. Esse vinho aqui, ó, reservado. Esse aqui, gente, eu provei ele no meu aniversário do ano passado. Não, foi desse ano. Foi desse ano? Foi desse ano. Que eu ganhei de uma lindona, uma amiga seguidora que acompanha aqui no canal. É, só que era o menorzinho. Ela também é lá do Instagram.
E aí encontrei, olha, uma delícia. Tava R$32 a garrafa de 1 litro. E nós compramos, o Beto comprou, ó, aquela cervejinha ali pra ele tomar. Compramos sorvete. Aí tava com dificuldade de encontrar carne. No Azul mesmo não tinha. A gente foi no Salvador, mercadinho que o Beto nunca tinha entrado. Eu entrei uma vez e ele entrou agora. Aí encontrei esse vinho. Encontramos a carne, porque no Azul não tinha. Olha, tá até bonita, gente, a carne. Que é contra filé, que a gente... pegou. Aí, olha, tem carré, tem drumete, pão de alho, aí limãozinho pra colocar no carré. Isso aqui foi minha mãe que pediu, ó, que ela não vive sem maçã, ela trouxe farofa, ela tá lá fora com as crianças. Aí aqui, ó, tem fini, e é isso, a gente vai fazer uma maionese. E aí, dá certo? Pode, pode. Olha lá, gente, isso aqui é bom, né, de tomar um chopinho. Aí vou botar pra gelar. Eita, que o dia hoje tá do jeito que ele gosta, né? Tintim. Merecido, né? Minha mãe tá tomando uma cervejinha lá fora. A gente tá fazendo lá atrás. Vou mostrar pra vocês. Ó, gente, fiz arroz. Beto fez um vinagrete aqui sem cebola, que acabou de bolo. A gente botou pimentão, tomate, cheiro verde. Vai ficar bom. A farofinha da minha mãe, gente, que é uma delícia. E aí, ó, fiz uma maionese também. Arrozinho branco, e é isso. Agora a gente vai... churrascar, né? Aproveitar o domingo pra churrascar. Comenta aí o que vocês estão fazendo aí hoje, hein? O que que tá saindo de almoço por aí hoje? Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Everyone keep looking like you, I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you as someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me.